Sandy e Law são os personagens da nova geração que chegou no One Piece Boat Rush com a mecânica de troca de personagem. Eles retornaram no One Piece Boat Rush, mas afinal, será que vale a pena você gastar seu diamante nesse banner? E é claro, eu vou comentar sobre todas as novidades do One Piece Boat Rush, desde diamante até mesmo o evento. Então, bora! Opa, fala rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aí do One Piece Boat Rush aqui no canal. Dessa vez chegou aí uma atualização, né, depois que saiu o banner do Ace e da Yamato, chegou um novo banner no jogo, que é aí o Kid e o Law, né, os personagens aí super novos chegaram no jogo, né. E, bom, vamos comentar um pouco aí sobre as novidades, né. Primeiro de tudo, já peguem aí os 50 diamantes aí que vocês vão estar ganhando aí em comemoração ao dia aqui, né, eles agradecendo. Então, recolhem aí os 50 diamantes e, além disso, né, eles colocaram um login bônus também, pessoal, já recomendo, né, vocês estarem fazendo aqui esse login bônus, né, que é de agradecimento, 2000 dias, né, que tá escrito aqui em cima. Mas enfim, galera, é o login, vocês vão estar ganhando aí fragmento do Killer, né, que é só um aqui, né, o de cima, o primeiro, e do restante, né, do dia 3, 9, 12, vocês vão estar ganhando fragmento do personagem do Kid e do Law, né, como são personagens que já retornaram no jogo, então vocês vão estar ganhando esse fragmento. Eu recomendo vocês estarem pegando, né, muito bom vocês estarem aproveitando isso, porque vocês vão estar ganhando também diamante no login, né. Claro que demora um pouco, mas se você fazer o login certinho, você vai estar ganhando diamante, beleza? E teremos também aqui, ó, o evento, né, que eles acabaram colocando, né, os Extreme Kid e o Law, né, os dois já estão aqui, e é claro, o login bônus, né, que eles acabaram deixando aqui embaixo na imagem também. Uma coisa bem legal que eles colocaram também foi aí a medalha do Luffy e também do Zoro de Egghead. Bom, pessoal, como padrão, né, falo pra vocês, é sempre bom vocês estarem criando medalhas, né, porque medalha, vocês sabem que nunca volta pro jogo, a menos que volta é paga. Pelo que eu entendi, né, vocês vão estar gastando aí uma grana para estar comprando medalha. Então aproveitem, né, façam essas medalhas, porque elas não vão voltar, beleza? Medalha do Luffy é a melhorzinha, na minha opinião, porque ela pega todas essas tags, né, Egghead, Chapéu de Palha, Zoan, Capitão e os quatro imperadores e os irmãos Blood, né. Então eu recomendo muito vocês estarem fazendo. E além disso, temos a do Zoro também, né, que ela aumenta aí o ataque em 3%, né, em volta ali do teu Zoro. Então 3% não é muita coisa, né, mas eu recomendo vocês estarem fazendo. E ela não pega muita tag, né, só pega Egghead aqui, Chapéu de Palha, Combatente aqui e de geração aqui, né, não lembro qual que é esse aqui, Generation. Mas enfim, galera, recomendo vocês estarem fazendo, tá. Essas medalhas são muito boas, principalmente a do Luffy, né, que ela vai estar reduzindo o cooldown em 2 aí, em 13%, né, que no caso é a skill 2. Então, até que são muito boas, né, então façam ela, não percam, beleza? Além disso, temos algumas coisinhas aqui já um pouco mais antiga, né, que é da Champion, né, que eles atualizaram aqui de região, coisa que a gente nem acompanha muito, né, porque a gente já joga no Brasil, né, rapaziada. Então o ping não é tão bom. Então aproveitem, tá, peguem esse aí 50 diamante. E além disso, se não me engano, na caixa de correio tem mais 10, ó, isso, mais 10 Ribbon Diamond, né, que é da campanha. Então eu recomendo, né, quase aí 60 diamante para vocês estarem pegando, beleza? Então, bora lá falar sobre aí o banner do Kid e do Law. Bom, pessoal, como vocês podem ver, chegou aí o banner do Kid e do Law, né? A mesma mecânica do que a Yamato e o Ace, né? Onde você vai tocando ali os personagens. E, galera, chegou também aqui um banner dele, que é na questão paga, né, de você estar gastando dinheiro. Não recomendo vocês estarem fazendo isso, porque não vale a pena. E, além disso, temos aí o banner dele aqui, onde a gente vai estar avançando. No último aqui, né, com 50 tickets, você já vai garantir aí o personagem. No total, né, você vai estar gastando ali na faixa de 3 mil diamantes, né, para vocês estarem pegando no garantido. Recomendações, pessoal, por mais que vale a pena, né, você estar pegando o personagem, é melhor esperar, né, porque o aniversário tá chegando. Então esse banner vai estar durando 25 dias, então até 25 dias, pessoal, dá para vocês estarem economizando, a menos que você queira muito personagem, tá? São dois personagens muito bons, tá? E vale muito a pena ter na conta, né? Se acaso você
teve a sorte, né, de gastar 50 diamantes aí nesses dois personagens. São ótimos personagens e eu recomendo muito, tá? Vocês estarem upando se vocês tiverem ele, beleza? Caso contrário, você é antigo no jogo, ou também se você é novo no jogo, vale a pena o reroll, tá? Se vocês quiserem. Mas quem é mais antigo, eu recomendo não gastarem, porque o aniversário tá chegando. Minha visão de jogo, minha opinião também, é que é a seguinte. Estão colocando muito personagem de dupla, né? Que foi aí o Yamato e aí o Ace, né? E agora eles colocaram o Kid e o Lau. Pode ser que o próximo personagem eles coloquem com a mesma mecânica, né? Por exemplo, um Rob Lucy ou um Kako aqui. Ou também um Rob Lucy ou um Luffy. Então seria algo assim semelhante. Já que também lembrando, pessoal, que na próxima semana teremos o aniversário do Eiichiro Oda, né? Então pode ser que eles coloquem algo grandioso aqui no jogo, né, em comemoração ao aniversário do criador de One Piece, né? Então, pode ser que eles vão colocar muito conteúdo, né, não somente de banner, mas também de evento, de diamante, né, que eles já estão colocando algum diamante aqui pra gente. Se acaso você gosta realmente do personagem, aí eu recomendo vocês estarem gastando, beleza? Temos o banner padrãozinho também, né? Se você quiser estar gastando 5 diamantes aí e tentar a sorte, já tem gente que teve sorte, tá? Eu nunca tenho essa sorte, né? De estar gastando 5 diamantes e vir personagem. Eu nunca tenho essa sorte. Mas se você quiser realmente gastar seu diamante, vai fundo e boa sorte. Mas não recomendo de jeito nenhum vocês gastarem diamante, por mais, né, que os personagens são bons. Bom, né, o que a Bandai tá fazendo é colocar os personagens e a galera ir lá a rodo tá gastando. Então esses dois personagens compensa muito, mas eu recomendo vocês estarem guardando aí realmente para o aniversário, beleza? E lembrando que no aniversário teremos dois X no jogo, tá? Então pode ser que venha o Rob Lucy agora e também uma possibilidade de vir um Shanks no jogo. Então a gente não sabe, só resta a gente aguardar a live da Bandai. Mas tirando essas novidades do One Piece Boat Rush, galera, recomendo, tá, vocês entrarem, pegarem aí o diamante de vocês e principalmente estarem jogando o jogo, né, na parte de missões de evento, né, aqui. E você clicando em evento, você vai se deparar aqui com o festival, né, que eu já tô jogando, e esse aqui, né, de fazer as medalhas do Luffy, de você tá ganhando algumas recompensas, e também o de 2000 aqui. Quanto mais você vai jogando, mais você vai pegar o fragmento aí do Kid e do Lau, beleza? Então, deixa eu ver de novidade se tem alguma coisa aqui do Beta, mas eu acho que eles já atualizaram, né? Já atualizaram aqui e colocaram essa aqui, né? O do Flamingo aqui e o carinha aqui revolucionário. Eu esqueci o nome dele, mas joguem isso também, tá? Porque vocês vão estar ganhando diamante, muita coisa boa aqui, tá? Principalmente pra quem é feature play assim como eu, vai conseguir pegar boas recompensas, beleza? Essas aqui são as novidades, né? Do One Piece Boat Rush, né? Por enquanto não teve algo grande assim chegando no game, mas a gente já pode ficar tranquilo, né, que a gente ganhou 50 diamantes. E lembrando, né, que vocês podem estar pegando mais diamante fazendo os logins aqui, tá? Então não percam, hoje mesmo eu vou estar ganhando mais 7 diamantes. Então não percam esse diamante, porque vai ajudar muito lá na frente, né? Vocês vão me agradecer. Então, galerinha, é isso, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né, trazendo um vídeo aqui para vocês do One Piece Boat Rush com as novidades. Comenta aqui embaixo se você gastou aí no banner ou você tá pensando em gastar no banner. E é claro, já aproveita, se inscreve aqui no canal para vocês não perderem nenhum conteúdo de One Piece Boat Rush. Tamo junto, vejo vocês no próximo vídeo. Fui!